e chorou. Você continua a busca por minhas memórias, mas o maior desejo é que estivesse aqui. E para isso, tem que pagar um alto preço. Clones, será mesmo o nosso destino permanecer solitários? Somos o mesmo. Por isso, vou machucar pessoas, tomar coisas com minhas próprias razões egoístas. Aceitarei as consequências. Só assim poderei dissolver o seu coração desaparecido. Tchau, Ariana.